Olá, meu nome é Lucas Rangel e sou corretor de imóveis, especialista no mercado de luxo e alto padrão. Estou aqui hoje para te mostrar essa linda casa, localizada no condomínio Recanto das Águas, local de convívio com a natureza, segurança e tranquilidade. Logo em sua entrada, o imóvel causa o primeiro impacto, recepcionado por um living amplo e uma generosa janela que traz luz natural e uma linda paisagem. Conjugado, há também um espaço de home. Sua cozinha conta com bancadas em granito, armários planejados e uma bela dispensa. Caminhando para a área íntima, a casa possui 4 excelentes suítes, sendo 3 com closet. A área de lazer é fantástica, tendo ambiente para academia, espaço gourmet com churrasqueira e piscina. A área total construída é de aproximadamente 610 metros quadrados, em um terreno com mais de 3 mil metros quadrados. Foi instalado no imóvel sistema para armazenamento de água da chuva, com 95 mil litros de capacidade. Um detalhe bem importante é a localização da casa dentro do condomínio. Localizado no ponto mais alto, tem uma vista exuberante, um ótimo contato com a natureza. Esse maravilhoso imóvel acabou de entrar para o nosso portfólio e está disponível à venda. Para mais informações, entre em contato conosco.